Doutor Paulo Branco, médico proctologista, eu vou falar sobre as 10 mentiras sobre sexo anal. Primeiro, o sexo anal não causa dor, causa. Se você perguntar para um gay passivo, né, 10 anos, 5 anos de relacionamento, ele não tem dor mais no sexo anal. Dor anal, em geral, ocorre nos pacientes que começam a ter relação passiva, por má lubrificação ou mau relaxamento da musculatura anal na hora do sexo passivo. O sexo anal tem menos chances de transmitir DST do que o sexo vaginal? Não. O sexo anal, ele tem 40 vezes mais chance de ter uma DST, doença sexualmente transmissível, que o sexo vaginal. O ânus é mais apertado, ocorre mais lesões, mais sangramento, mais fissuras, mais ferimentos, e aí contato com sangue e tal, pele com pele, né, mucosa com pele, uma treta maior, pode pegar DST, tipo verruga de HPV, HIV, hepatite e outros. Sexo anal com frequência aumenta o risco de flacidez anal? Não. Muitos gays perguntam isso. Meu ânus está flácido? Não, sexo anal não causa flacidez, esquece. Difícil, eu trabalho há 18 anos com o público LGBT, tenho duas clínicas LGBT em São Paulo, não vejo nada de flacidez anal. A não ser que você parta com uma coisa mais absurda. Né? É só um ânus, mas você agrida muito, brinquedo erótico inadequado, né? Má lubrificação, mau relaxamento, pode alterar, pode causar a flacidez. Sexo anal transmite o coronavírus? Não. O coronavírus foi isolado na secreção fecal, o problema é que a carga é muito baixa, não sabe se ele tem tradução clínica, mas é melhor usar camisinha. A maioria das mulheres gostam de fazer o sexo anal? Não. O trabalho canadense mostrou que 71% das mulheres se sentem mal na relação anal, tá? O ânus sempre está relaxado para o sexo anal? Não, existe um músculo chamado esfíncter interno, ele mantém o ânus fechado, é chamada pressão de repouso do ânus. Ele leva de 3 a 5 minutos sob pressão, massageamento, carinhos, para poder relaxar e aí ter a penetração. O sexo anal compromete a estética anal? Não, em nada, em absolutamente nada. A não ser que você use um brinquedo erótico inadequado, cause ferimento, uma cicatriz, mas fora isso, se realizar de forma normal, sem risco, sem, não tem complicação nenhuma. Dá para perceber só em olhar que faz sexo anal? Muitos gays perguntam isso, muito preocupados. Isso é vergonha de ir no médico. Por quê? Porque fazem o sexo anal, da não são gays assumidos, e aí tem vergonha do médico perceber que a gente faz ter relação anal. Primeiro que não tem vergonha de nada. Se assume gay, acabou. Mas não dá para perceber nada disso. O médico existe para te ajudar, né? Mas não dá para perceber nem anal, nem vaginal, nem oral, nenhum. Faço sexo anal somente com pomada de xilocaína e nunca tive ferimento. Errado, não se usa xilocaína. Xilocaína é anestésico. Eu já vi ferimentos graves, operei ferimentos graves. Pacientes, todo sexo anal, masturbação, brinquedo erótico, fisting, que usa xilocaína. Não faça isso, é um erro que pode custar a tua vida, inclusive. Sexo anal sempre causa câncer de ânus? Há trabalhos que mostram, né? Nos viciados em sexo anal, prática muito frequente, ou nos viciados em sexo anal promíscuo, que tem HPV, carga viral alta de HPV, HIV, aí passa a ser de risco, tá bom? A estética anal não interfere no sexo anal? Interfere sim. Existem aquelas pelinhas anais, chamadas plicomas perianais, que os gays detestam, tem horror aquelas pelinhas, que podem dar sangramento, podem dar coceira, podem fazer parte de uma fissura anal, é o plicoma sentinela, está associada à dor e sangramento, pode fazer parte de uma hemorroida interna de grau 4, que tem rosa, mucosa, fora a pele, dessas pelinhas, sim, o gay tem um horror, e as mulheres, horror, né? Então eu tiro aquelas pelinhas e fica bacana, sem problema nenhum, tá bom? Sou médico proctologista, Dr. Paulo Branco, entra no meu canal de vídeo no YouTube, proctologista Dr. Paulo Branco, ou no meu site, drpaulobranco.com.br, muitos, muitos artigos, mais de 300, eu vou para 400 artigos. Facebook, proctologista, Instagram, @proctologista. Um abraço.